Hi everyone! Olá, estudantes! I'm Elsa Silva, I'm an English teacher. Eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. How are you? Como é que vocês estão? I hope you're very well. Eu espero que vocês estejam muito bem. Welcome to our English class number 20. Sejam bem-vindos à nossa aula de inglês número 20. E essa aula é dedicada a vocês, estudantes do sétimo ano. E vamos falar sobre uma coisa hoje que todo mundo gosta. Numbers and money. Números e dinheiro. Ok? Let's go! What are you going to learn today? O que é que nós vamos aprender hoje, né? Qual será o foco de nossa aula de hoje? Vamos compreender de forma global e específica o texto multimodal. Além de que vamos também construir e ampliar o repertório lexical, ou seja, o nosso conjunto de palavras relativo a temas do nosso cotidiano, números e money, dinheiro. E é sempre importante primeiro a gente organizar o nosso caderno de inglês. Coloque aí o cabeçalho, school, o nome da escola onde você estuda, student, o seu nome, grade, a série que você estuda, date, a data de nossa aula de hoje, and teacher, o nome do seu professor ou de sua professora de inglês. Abaixo do cabeçalho, escreva theme, o tema que nós vamos estudar, numbers and money. E temos também mais algumas tips, algumas dicas importantes de organização. Toda vez que você for realizar atividade de classe, coloque o título Class Exercise. Para atividades de casa, homework. E aquelas dúvidas que surgem, as doubts, que é muito natural, nós temos dúvidas durante a aula, escreva em seu caderno e tire na primeira oportunidade com seu professor de inglês. Ok? Let's go, students! Antes de nós começarmos o questionamento de nossa aula de hoje, vou fazer a minha autodescrição. Eu sou parda, tenho cabelos crespos, de tamanho médio, tenho também estatura média, e os meus olhos são castanhos e uso óculos com haste vermelha. Hoje estou vestindo uma blusa vermelha, com calças jeans e um guarda-pó branco. Atrás de mim vocês podem visualizar um painel com logomarcas da Secretaria de Educação e da Prefeitura Municipal de Feira de Santana. E ao nosso lado, a nossa intérprete, Cristiane Reis. Então, vamos começar a nos perguntar: numbers? Números? What situations do you use numbers? Em quais situações nós utilizamos os números? Muitas situações, não é verdade? Escreva aí algumas das quais você se lembra. E vamos ampliar os nossos conhecimentos sobre o tema. Vejam que eu coloquei aqui na tela para vocês várias situações nas quais nós utilizamos números em nossa sociedade, em nossa cultura. Age, idade. ID card, carteira de identidade. School, enrollment number, o número de matrícula da escola. Attendance list number, o número da lista de presença da escola. Shoes number, o número do sapato. Clothes number, o número do vestuário. Home phone number, o número do telefone de casa. Mobile phone number, o número do telefone móvel. House, apartment number, o número da sua casa ou do seu apartamento. Zip code, aquele código de endereçamento postal, que a gente chama de CEP. Time, horas. Price, preços, calendar, o calendário, money, dinheiro, etc. etc. Há uma infinidade de possibilidades nas quais nós precisamos dos números. Não é verdade? So, let's go. Money, is it important for you? Why? Dinheiro é importante para você? Por quê? Gente, a resposta é óbvia. É claro que o dinheiro é importante para nós.
Resta-nos refletir sobre o porquê que ele é importante. Então, vamos começar a pensar sobre isto a partir do videoclipe da banda australiana, não sei se vocês conhecem, é uma banda australiana de nome AC/DC. Ok? Let's go! Okay, students, esse videoclipe está disponível lá no YouTube, ok? Curtam, ouçam mais, pratiquem mais o inglês. Gostaram da música? Então vamos lá. Observem que esta canção, Money Talks, desta banda, né? AC/DC, ela nos fala sobre o que o dinheiro pode comprar. As coisas que as pessoas podem adquirir pagando um preço. Então, vamos, com base na música, responder essa pergunta que eu espelho aqui para vocês na tela. What things can money buy? Quais coisas o dinheiro pode comprar? De acordo com a música, money can buy, o dinheiro pode comprar, tailored suits, chauffeur cars, então ternos sob medida, carros com motoristas, fine hotels and big cigars, bons hotéis e grandes charutos, the furs, the diamonds, the paint on the wall, peles, diamantes e pintura na parede, a French maid, foreign chef, uma empregada doméstica francesa e uma chefe estrangeira, a big house with king size bed, uma grande casa com cama king size. Can money buy a lot of things? O dinheiro pode comprar muitas coisas? Yes, money can buy a lot of things. Então, dinheiro pode sim comprar muitas coisas.
there are many things money can buy. Mas também o dinheiro tem coisas que o dinheiro não pode comprar. O que será que o dinheiro não pode comprar? Vamos conferir? What can money buy? Né? O que é que o dinheiro não pode comprar? Health, saúde. Respect, respeito. Friendship, amizade. Love, amor. Self-love, amor próprio. Wisdom, sabedoria. Self-esteem, autoestima. Empathy, empatia. Ou seja, a nossa capacidade de se colocar no lugar do outro, né? De compreender, de sentir a dor do outro. And etc. E muitas outras coisas. Muitas coisas, né? There are many things money can't buy. Então, há muitas coisas que o dinheiro não pode comprar. Ok? So, e agora que nós falamos muito sobre numbers and money, vamos fazer agora compras. O que é que vocês acham? Gostaram da ideia? Então, vamos participar de um tour em algumas lojas para nós fazermos compras e aprendermos como é que a gente lida com dinheiro em situação de compra em inglês, ok? Então vamos agora para uma super sale, uma mega super liquidação. No Black Friday sale, né? Aquela liquidação Black Friday que a gente vivencia aqui em nossa cultura todos os anos. E nós vamos com isso conseguir, olha, money saver, economizar dinheiro. How can you ask about prices in English? Você sabe como perguntar preços em inglês? Então vamos conferir? Let's go. Ask the price of singular items. Então nós vamos agora aprender a perguntar sobre preços no singular. Então a expressão que nós devemos utilizar é how much is? How much is the dress? Observem que na loja que nós estamos visitando existe um dress em promoção. It's on sale. Então está em liquidação. Vamos comprar rápido, porque, ó, limited offer, a oferta é limitada. E nós podemos pay by credit card, $165. Então, esta peça que está em promoção pode ser paga com cartão de crédito e custa $165, ok? How much is the dress? Quanto custa o vestido? It's $165. É $165. It's very expensive. Está muito caro. Então vamos procurar alguma coisa mais barata para comprar. Ask the price of plural items. Então nós vamos agora perguntar o preço de produtos, agora no plural. Observe que nesta loja nós temos shoe sale. Então, sapato em promoção. E nós teremos big discounts, grandes descontos. Pay in cash. Então, temos que pagar em dinheiro, porque o desconto é muito grande, ok? E custa $50.15. How much are the shoes? Quanto custam esses sapatos? $50.15. Então, eles custam $50.15. It's cheap. Então, está barato. Então, vamos levar, ok? So, eu trago aqui para vocês agora, para nós conhecermos um pouco a respeito da moeda americana, né? O dólar. Observem aqui que eu espelho para vocês na tela como eles organizam o dinheiro em inglês, né? O valor do dinheiro em inglês. Então, vejam que aqui nós temos o símbolo. Na nossa cultura, o real seria R maiúsculo, S cifrão. Eles utilizam apenas o S cifrão. Dólares, 149, $149. E os centavos, 50 cents, 50 centavos. Vejam que nós utilizamos aqui a vírgula e eles utilizam o ponto para separar os dólares dos centavos, ok? Então vamos explorar aqui os nomes das moedas. Coins, in English. A penny,
1 cent, 1 centavo. A nickel, 5 cents, 5 centavos. A dime, 10 cents, 10 centavos. And a quarter, 25 cents, 25 centavos. E as cédulas, dólares, a dollar or $1, $5, $10, $20, $100. Então, nós temos aqui as cédulas de $1, $5, $10, $20 e $100, ok? Então, vejam aqui como a gente faz a descrição do valor em inglês. Nós temos aqui $5.75. Observem que eu omiti, eu suprimi a palavra dólares e a palavra cents. Isso é possível, ok? Quantas vezes a gente pergunta aqui, quanto custa isto? $12,50. As pessoas, são R$12,50. Então, no falar informal, no nosso dia a dia, não é obrigatório utilizar as expressões dollars and cents, ok? So, nesta situação aqui, nós temos 69 centavos. Então, 69 cents. Então, é importante colocar a expressão cents para não confundir na oralidade, ok? Let's go. Listen and repeat. Então, nós vamos agora assistir a um vídeo, porque é importante que a gente pratique a pronúncia dos números. Counting numbers, 1, 2, 100. Counting more, 1 billion. Let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten. Great. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Great. Let's go. 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30. Great. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Forty-one, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Let's go. 51, 52, 53, 54, 55, 57, 58, 59, 60. Wow. 60. 60, let's go. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69,
70. Let's go. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Let's go. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Let's go. 91, 92, 93, 94, 95. 96, 97, 98, 99, 100, 100. Counting more? Let's go. 100, 1,000, 10,000. 100,000, million, 10 million, 100 million, billion. Excellent. See you next time. Okay, students. Então, a partir desse vídeo, trago para vocês esta tabela. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. E gostaria de chamar a atenção de vocês para alguns detalhes sobre os números em inglês. Observem que a partir do número 13 até o número 19, a terminação é a mesma. Tin. E as dezenas de 20 a 90, T-Y, T-Y. 13, 14, 15, então é importante que a gente enfatize a terminação desses números para que não se confundam com as dezenas. 20, 30, 40, 50, 60 e assim por diante, ok? E aqui observem que a partir da centena as terminações vão mudando. Então as centenas a gente vai usar sempre a expressão 100, 100 or 100. 100, 200, 200 e assim por diante. A partir do milhar, mil, a, ou 1,000. E a partir do milhão, million, bilhão, billion, and so on. E assim sucessivamente. Observem que para fazer uma dezena com unidade, basta você colocar o nome da dezena, seguido de hífen, e logo depois a unidade. Então, 21, 21, 22, 22, 25, 25, a centena, né? 162. Lembrando que esse and, ele é opcional, tá? 162. Neste caso aqui, o milhar, 1004, 1004. Ok, students? Let's go! O vídeo está disponível lá no YouTube para que você possa praticar um pouco mais. E por fim, vamos utilizar os números para fazer Mathematical Operations, operações matemáticas. Eu coloquei aqui para vocês as quatro operações matemáticas básicas. Addition, o sinal é plus, o mais. Two and two is four. Então, nós temos aqui duas possibilidades de realizar essa operação matemática em inglês. Utilizando a expressão plus ou is. And. Two and two, dois e dois, é quatro, is four. Or, two plus two equals four. Dois mais dois igual a quatro. Ok? Subtraction. Minus. Então, o sinal aqui da subtração é o menos. 7
minus 3 is or equals 4. Então, 7 menos 3 é 4 ou é igual a 4. Ou então você pode fazer a operação inversa. 3 from 7 leaves 4. Então, 3 tirando de 7 fica 4. Multiplication, o sinal é times, vezes. 3 times 4 is or equals, tanto faz, 12. 3 vezes 4 é 12 ou é igual a 12. E por fim, division, divide by, a expressão, né, dividido por, ou você pode simplesmente utilizar by. 9 divided by is 3. 9 divided by 3 is 3. Então, 9 dividido por 3 é 3. Ou 9 by 3 equals 3. 9 dividido por 3 igual a 3. Então, são as várias possibilidades de você realizar em inglês a operação matemática. Na verdade, descrevendo por escrito essa operação. Lembrando que o sinal de igual tanto faz você utilizar is como equals é a mesma coisa. Ok, students? Então vamos agora caprichar na matemática em inglês. E agora vamos praticar um pouco mais os números através da atividade interativa. Online activity. Let's go. Just a moment, please, students. Só um minutinho, por favor. Lembrando que o link dessa atividade está disponível lá no canal da Seduc no YouTube, para que vocês possam acessá-la e realizá-la quantas vezes achar importante para a sua aprendizagem. E qual será a nossa tarefa de hoje? Encontre a descrição por extenso de cada operação matemática com seus respectivos resultados. Ok? Nós temos aqui hoje essa brincadeira, que é a corrida de cavalo, horse ride. Let's go? Então vamos lá. Então hoje nós vamos realizar essa atividade interativa, na verdade é uma horse ride, uma corrida de cavalos, e o nosso desafio é encontrar a descrição por extenso de cada operação matemática com seus respectivos resultados, ok? Então vamos lá, vamos jogar? Vamos escolher aqui um avatar, eu vou escolher esta aqui, mas vocês podem escolher qualquer um que vocês queiram. Então, nós vamos jogar com o computador. Let's go. Let's start. Vamos começar o jogo. Ok, students. Vejamos aqui que eu apresento para vocês a operação matemática na imagem que eu quero que vocês encontrem o extenso dela. Então, 3 plus 3 is 6. Addition. Here, ok, next one. Number two, addition two, né? Novamente uma adição. 4 plus 5 equals 9. Here, ok. Number three, subtraction. 7 minus 3 is 4. Neste caso aqui, nós utilizamos a expressão less, que também é possível, em vez de minus, menos, ok? Here. Let's go. Number 4. 9 minus or less 4 equals 5. Here, students, let's go. Number 5, multiplication. 5 times 3 is 15. Here, 5 times 3 is 15. Okay, let's go. Number 6. Multiplication 2.
4 times 5 is 20. 4 times 5 is 20. Here. Okay, let's go. Number 7. Division 15 by 3 is 5. 15 by 3 is 5. Here, 15 by 3 is 5. Okay, here. Let's go. The last one. A última operação. Division. 12 by 3. 12 by 3 is 4. Here. Ok, students, concluímos então a nossa atividade com sucesso. Ok? Now, just a moment, please. Só um minutinho, por favor. Let's go. You can do it. Então, você é capaz de realizar esse desafio que vou colocar para você agora. Vou deixar aqui como sugestão para que vocês possam curtir, assistir, ouvir este videoclipe da música Money de Malek, ok? Que está disponível no YouTube. E a partir desse videoclipe, vocês irão desenvolver essas atividades. Primeiro, assistam ao vídeo sem legenda, tentando entender as palavras em inglês. Segundo, ative a legenda do vídeo e acompanhe a música por meio dessa legenda, buscando entender a mensagem que a letra quer expressar. Terceiro, traduza os trechos da música que você não entendeu. Você pode usar um dicionário físico ou, se tiver acesso à internet, um dicionário online. E, por fim, você vai registrar em seu caderno de inglês qual a relação que o eu lírico da letra da canção estabelece com o dinheiro. O que é que ele pensa sobre a importância do dinheiro? E, por fim, diga qual a sua opinião sobre isto. Ok, students? E eu fico aqui esperando que você nos conte como foi a sua experiência. Envie para o nosso e-mail um texto de até 5 linhas explicando como foi a sua experiência com essa atividade. Se você gostou do videoclipe, qual é o assunto do videoclipe, se você concorda ou não com a posição do eu lírico sobre a importância que ele dá ao dinheiro. Você pode enviar para o nosso e-mail tv.anosfinais@seduc.feiradesantana.ba.gov.br ou para o nosso Instagram @caminhosdaeducaçãotv. Fico aguardando. E vamos concluir a nossa aula de hoje fazendo uma reflexão sobre esta frase de George Lorimer. It is good to have money and the things that money can buy. But it's good to check up once in a while and make sure you haven't lost the things money can buy. Então, o que é que ele nos diz, né? Qual é a reflexão que ele nos faz entender aqui, a partir dessa citação? É bom ter dinheiro e coisas que o dinheiro pode comprar. Mas é bom também verificar de vez em quando e certificar-se de que você não perdeu as coisas que o dinheiro não pode comprar. Ok? Bye. See you next class. Thank you for today. Obrigada pela aula de hoje e até a próxima.